Deus plantou uma árvore para produzir 9 dons espirituais do seu Espírito. O mesmo Espírito que estava em Cristo desceu sobre a igreja, a vida eterna. Agora, os dons do Espírito estavam na igreja e ela estava crescendo, produzindo frutos por todas as partes. Não pensavam em si, não organizavam nada, simplesmente seguiam como irmãos. E estou contente por aquilo que estava ali. Nenhum credo, mas Cristo. Nenhuma lei, mas o amor. Nenhum livro, mas a Bíblia. É o que eu creio. E foi assim que fizeram. E foi por toda parte. Então, estes companheiros que estavam lá fazendo isso, quão gloriosa era aquela igreja. Deus estava com eles. E Jesus disse, antes da sua ascensão, ide por todo mundo, pregar o evangelho a toda criatura. Esses sinais seguirão aqueles que crerem em meu nome. Agora hoje, tipo de sinal qualificamos como crente? De apertar a mão no pastor, pertencer a uma igreja, o nome no livro, e sua mãe, porque sua mãe foi isso, o seu pai tinha o nome no livro. Mas Jesus não foi disso. Não disse que foi isso. Essa é a igreja natural. Estamos falando da igreja espiritual. Jesus disse: estes sinais seguirão aqueles que estiverem na árvore. Esses sinais seguirão aqueles que estão tirando sua vida da árvore. Em meu nome expulsarão demônios. Falarão novas línguas. Pegarão serpentes, né? Esse é o tipo de sinal que seguiria o crente. Ele deu ao mundo um exemplo do que seria sinais dos crentes. Ele disse que seria muito melhor amarrar uma mola no pescoço e se afogar nas profundezas do mar do que trazer ofensa a um desses, pois seus anjos são sempre diante da face de meu pai, que está no céu, os anjos.